é uma coisa muito importante. Controlar a quantidade de sal, de sódio que a gente consome. Isso já é uma pactuação com a indústria. A indústria está reduzindo a quantidade de sódio, principalmente nesses alimentos processados. E esse acordo que nós fizemos é muito importante para que a gente possa comer menos sódio para ter uma vida mais saudável. O sódio é nocivo à saúde quando consumido em excesso. Então essa é uma preocupação que o Ministério da Saúde tem, que já vem sendo feito e que nós vamos implementar cada vez mais. Esse decreto, ele não é um pouco, desculpe, extemporâneo? Assim, a lei existe há muitos anos, por que o decreto só agora? Bom, esse decreto é muito importante porque nós vencemos, como vocês sabem, a luta contra a fome. Agora nós temos outra pauta para desenvolver. Que pauta é essa? É a pauta da alimentação saudável e da quantidade de alimentos. Por quê? Mais de 50% da população brasileira está com sobrepeso. Aproximadamente 18% da população brasileira está obesa. E isso é um prenúncio. São pré-condições para doenças e enfermidades mais graves futuramente, como hipertensão arterial, como diabetes, como aumento de gordura no sangue. E tudo isso nós podemos, infarto do miocárdio, AVCs, cânceres, e tudo isso nós podemos evitar se nós tivermos uma alimentação saudável, uma alimentação diversificada, uma alimentação em menor quantidade para as pessoas manterem o peso e com a prática de exercícios, de atividade física. Então é muito importante esse ponto de vista do Ministério da Saúde, orientando no sentido das pessoas comerem alimentos saudáveis, alimentos naturais, minimamente ou pouco processadas, diversificado e em pouca quantidade, porque se comer muito, a pessoa fica com sobrepeso. Se tiver o sobrepeso, tiver obesidade, e isso são pré-condições para enfermidades futuras, principalmente no campo da hipertensão e da diabetes. Você pode falar um pouquinho sobre a importância desse decreto para a amamentação? É fundamental esse decreto. E na alimentação natural, a coisa mais importante que nós temos é o leite materno. Então, a Organização Mundial de Saúde, a Unicef, recomenda aquilo que nós estamos hoje tentando praticar no Brasil. Qual seja? Todas as crianças brasileiras terem alimentação do leite materno pelo menos por 6 meses. O ideal é que o aleitamento materno se estenda por pelo menos 2 anos. O que é que existe hoje no Brasil? Só 41% das crianças receberam no Brasil aleitamento materno por mais de 6 meses. Então é um índice muito baixo e o que a Organização Mundial de Saúde preconiza é de 90% a 6% dessas crianças. Para as crianças serem saudáveis, para as crianças não adoecerem, não terem diarreia, não terem ou diminuir a incidência de diarreia, de pneumonia, de alergias. E há estudos que demonstram que a criança que recebe o aleitamento materno, ela no futuro tem uma menor tendência à obesidade, uma menor tendência a sofrer de diabetes e uma menor tendência a sofrer de hipertensão arterial, que são os grandes males da modernidade, da, digamos assim, da alimentação, da civilização. As empresas já não estavam respeitando a lei que determinava a proibição? Bom, o decreto torna claro, regulamenta a lei que já existia desde 2006, para que alimentos que interfiram no aleitamento materno, eles não possam, de maneira muito forte, serem feitas propagandas deles. Então é um cuidado que a gente precisa ter e que todos esses alimentos tragam sempre a recomendação
de que o recomendável, o melhor para a criança é o aleitamento materno. Então, essa é uma campanha muito forte que nós temos feito no Brasil pelo aleitamento materno. Vamos intensificar cada vez mais para que as crianças brasileiras, se possível a totalidade das crianças brasileiras, tenham o direito a um aleitamento materno por pelo menos 6 meses. O ideal é que fosse até 2 anos de idade, que é o que é recomendado pela Organização Mundial de Saúde e pela Unicef. Daqui a um mês é a Conferência Nacional de Saúde. Qual é a sua expectativa? A expectativa é que a gente tem que trabalhar sempre nesse sentido aqui. Alimento pouco, natural, diversificado, né? Sem agrotóxicos, com pouco sal. Estou falando alimentos naturais, pouco processados. Quanto menor quantidade a pessoa comer, quanto mais diversificado for, para manter o peso e praticar atividade física, isso é as condições, as pré-condições de uma vida saudável, de uma vida mais longa, de uma vida com melhor qualidade. Aliás, Dr. Zerbini, que foi um ícone nosso da cardiologia, ele dizia: a sua saúde está nos seus pés. Caminhe, pratique atividade física e as coisas tudo facilitarão sua saúde e voltará. A Conferência de Saúde daqui a um mês, qual é a sua expectativa? Expectativa a melhor possível. Nossa administração à frente do Ministério da Saúde será uma administração democrática, transparente, aberta e participativa. E a Conferência Nacional de Saúde tem um peso decisivo e vamos manter esse diálogo que já vem de muitos anos e essa interação para que todas as decisões que a gente possa tomar seja compartilhada com o Conselho Nacional de Saúde, com o Conselho de Secretários Municipais de Saúde, com os Conselhos de Secretários Estaduais de Saúde, com os movimentos sociais, com toda a sociedade brasileira. É assim que nós... caminho único que nós temos para a promoção, para a proteção e para o tratamento das enfermidades, da melhoria da saúde do Brasil. Tá bom.